Eu medo de cachorro. Dita esquerda, direita esquerda, direita esquerda. Direita, direita! Vai, vai o quê? Vai ajudar, vai, vai ser uma renda extra pra você. Hã? Vai crescer o suficiente pra ser uma renda extra! É! É! Vai! É a Caralho! Vai! Caralho! Caralho! É, porra, dá mano. Tá, próxima.